Gostei do trocadilho do professor, mas também nós temos que genial, entender hein? Um detalhe sobre a Quest Pesquisa. Eu tinha trazido esses dias também sobre a questão do seu sócio fundador, Felipe Nunes. Ele é, na verdade, ele foi estrategista de várias campanhas, inclusive do PT. Eu discordo plenamente que todas as pesquisas são fraudulentas, porém, algumas pesquisas sim são viciadas. E se você pegar, por exemplo, só por conta do nome ser genial, nossa, essa pesquisa é genial, temos também que descobrir quais são as intenções desses institutos que querem fazer essas pesquisas, né? A Quest, como eu disse, o Felipe Nunes foi estrategista de várias campanhas, inclusive do PT. Então, com todo respeito, eu não acredito nessa pesquisa, porque ela já é viciada desde a sua fundação. Mas que então, leva a acreditar na pesquisa? Qual é a crítica metodológica que você faz? Inclusive o TSE... Qual é a crítica metodológica? Onde né? ela erra? Pessoa física, pessoa não tem jurídica, argumento, qualquer que tem interesse em realizar pesquisa, pode fazer pesquisa, tanto é que está aí. Né? Estamos aqui noticiando, é o tema da nossa discussão, mas o que tem que ser deixado bem claro que apenas a articulação política, como o senhor está dizendo sobre o Lula, não ganha voto. Claro que ganha voto. Porque vota, ganha confiança é no eleitorado que observa que o candidato rua, as pessoas construindo que estão trabalhando, sua base de apoio. As pessoas que estão dando a cara e a sua vida por esse país. Então, se todos realmente Lula não consegue sair de casa e só nas ruas da Europa, aí todos com todo não, respeito. Todos aí com todo respeito, né? Articulação essa pesquisa política. É muito muito mais que se viciada, não é nesse só por momento. Conta do seu sócio fundador, com mas meu também dinheiro? Pela simples razão que Lula tem que fechar uma praia pra ficar lá de boa, mas né? Mas todas as pesquisas pernas. São fraudulentas? Então veja, todas? A maioria das pesquisas, hein? Na minha opinião, não. São viciadas. Quem? Não, você tá falando uma razão, coisa que não tem argumento técnico. Infelizmente, as pesquisas deveriam ser... Quando você diz que é viciada, tem né? que apontar algo exato, qual matemática, é, mas qual infelizmente, é a questão. Calma, criança, calma. Não tem argumento. Posso fazer uma pergunta? Deixa eu girar com o Neto primeiro. Vou girar com o Neto primeiro. Deixa ela fazer que às vezes sai do contexto. Então vai. Não, eu queria perguntar pro professor qual a última pesquisa na última eleição, fora municipal, lógico, a nível de Brasil, que acertou o resultado. Na última eleição? Ih, demorou. Passo pro Luiz. O Haddad deveria ser presidente hoje do Brasil, por conta de algumas pesquisas. Então, olha a diferença. Beleza, pessoal, obrigado.